Bom, nós vamos falar sobre a fotodepilação e a depilação com laser. O objetivo principal da depilação, da fotodepilação ou depilação a laser, é você, a luz, quando é emitida pelo aparelho, o alvo é a melanina que se encontra no folículo piloso. Quando ela atinge a melanina do pelo, quando essa luz atinge a melanina do pelo, vai aquecer a melanina do pelo e vai aquecendo o pelo no total, o bulbo, onde nasce o pelo, e aí ele vai morrer. Geralmente a gente orienta o paciente não estar bronzeado, né? Porque se a pele está bronzeada, o alvo da luz é a melanina. E a melanina dele vai estar ativa em toda a pele, não só no pelo. Então tem um risco maior de complicação, de queimadura principalmente. Outra questão é a gente cortar o pelo, né? Passar uma gilete, pelo menos um dia antes ou até mesmo antes da sessão, né? Porque o pelo esteja no mesmo nível da pele. É um procedimento super seguro, dependendo da área que é feita, a gente leva alguns minutos, é super rápido, fácil de executar. E uma coisa que tem que ser deixado bem claro: não existe depilação definitiva, sempre vai nascer um ou outro pelo. Por isso, da importância da manutenção anual, né? Duas ou três sessões anuais. As principais complicações é a queimadura, principalmente por energias muito altas, ou se a máquina está desregulada. Então a gente pode ter também cicatrizes, né, decorrente das queimaduras, manchas podendo ser hipocrômicas, que são sem cor, ou hipercrômicas, que são aquelas com cor, as manchas escuras. Então, o ideal é ser realizado por médico. Todas essas tecnologias que mexem com luz. Geralmente, a gente orienta utilizar filtro solar, né? Não se expor ao sol. São os principais cuidados. O paciente, do resto, ele pode retornar às suas atividades sem nenhum problema. É importante frisar que o público masculino está aumentando nos consultórios dermatológicos. Não só por vaidade, né? Alguns nos procuram para retirar aquela pequena quantidade de barba, mas também por doenças, né? Nós temos alguns casos de foliculite, né? Que são aquelas espinhas que dão mais no terço inferior da face, né? Da barba. E aí é uma indicação precisa com satisfação enorme para o público masculino. É isso aí, gente. Então tomem cuidado, escolham bem o lugar para fazer qualquer uma dessas técnicas para você realmente eliminar os pelos sem ter nenhum problema depois. Música